Área Sobrenatural. Fala pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Adaptei aqui uma lanterna de testa, certo pessoal? Tá até meio esquisitinho aqui, com um papelão forrando por baixo que machuca, certo? Mas o importante é ter iluminação, certo? E é isso. Local pancada, faz um bom tempo que eu não gravo aqui, certo? As minhas recordações aqui nesse lugar aqui não são das melhores, até porque teve uma vez que aconteceu um acidente comigo aqui, certo? Onde o colchão arrastou e acabei pisando em falso, o joelho abriu, cara, dor terrível para quem conhece aqui, né? E é isso, pessoal, a história do lugar aqui, para quem ainda tá chegando no canal, tá? Isso há muito tempo atrás, certo? Pessoas estavam passando a noite aqui onde uma outra encostou, né? Eles se assustaram e acabaram ateando fogo nele, certo? E então acabou acontecendo coisas ruins, certo? Cara, e esse lugar aqui é assombrado até hoje, certo? É isso aí. Eu tô caindo pra dentro. Mato muito alto aqui, pessoal. Chica, Dark Side. Cara, só pra subir ali já foi difícil. Mesmo assim, me aproximei bastante aqui com a Dark Side. E é isso, eu vou estar caindo pra dentro aqui, certo? Tentando uma comunicação. Não sei nem como é que tá aquilo ali, ok? Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Pra cá, pra quem lembra, tem essa cocheira, certo? Mas olha o mato, ó. Ha, sem chance de querer atravessar esse mato aí. Aqui já, aqui ainda tá meio tombado, ó, porque eu sei lá o que que foi aqui, certo? Se teve alguém que veio passar por aqui, ok? Bom, eu peço licença aqui do local. Fechar um pouco mais essa outra lanterna aqui, pessoal. Ela tá bem aberta e acredito não ter essa necessidade, apesar que eu não tenho uma regulagem aqui na testa, tá? De ela vai ficar meia para baixo assim, ó. Não tem como eu tá. Quando eu levanto a cabeça, ela fica para baixo. Quando eu levanto a cabeça assim, ela ainda continua para baixo assim, ó. Certo? Mas vai estar ajudando bastante, ó. OK? Eu sempre mantenho aqui o pescoço, a cabeça para cima aqui. Certo? Opa, cara, eu vi o pé da cama ali, já achei que era algo. Você é louco? Estranho o colchão aberto assim, ó. Não é legal? Tá? Muita teia de aranha aqui, pessoal. Colchão aberto dessa forma aí, eu acredito que... que possa ter sido alguma investigação, algo do tipo, né? Queria ter aberto, certo? Pra ver se não tinha nada enfiado aí dentro. Porque, querendo ou não, é um lugar abandonado que seja assombrado. Mas também corre um risco de pessoas querer estar escondendo algo aqui, né? E isso não é legal. Mas que coisa, o zoom da câmera tá dando uma travada. Realmente a iluminação tá muito para baixo. Deixa eu tentar melhorar aqui, pessoal. Tentar erguer mais aqui, mas não vai rolar, hein? Isso aqui é o máximo que eu consigo, mas acredito que deve estar bom para vocês aí, tá? A imagem, para que não venha desfocar.
Rapaz, aqui foi aranha comendo aranha. Você é louco? Bom, olha isso. Aqui, ó. Foi aonde, pessoal, havia aquele colchão. O colchão aqui que pegou fogo. Certo? Ele estava nesse lugar. Foi onde eu caí aqui. Acabei me machucando, não foi legal. Certo? Eu tô usando o aparelho aqui nesse lugar aqui, ó, porque, cara, com certeza a energia do lugar, ela é forte, certo? Olha isso. Vocês têm noção? Eu estava aqui quando isso aconteceu. Esse telhado começou a estourar todinho. Cara, começou a cair aqui os pedaços. Foi impressionante. Ok? Há muito tempo atrás aqui havia uns maquinários aqui, pessoal. Tinha máquinas aqui, ó. Umas máquinas estranhas. Olha, pra ser sincero, até o momento não me arrepiei, certo? Deixa eu mostrar o braço aqui pra vocês, ó. Tá normal, ok? Olha isso, ó, tá normal. Não está arrepiado. Tá normal, correto? Certo? Até o momento não tive nenhuma sensibilidade aqui do local, certo? A única coisa, pessoal, vou ser sincero pra vocês, a única coisa que eu tô sentindo aqui nesse momento, nesse exato momento, certo? Cara, o negócio marca minha testa aqui mesmo e machuca, hein? Ah. O único sentimento que eu tô tendo aqui, pessoal, nesse exato momento, ok? É... mal-estar. Mal-estar, só isso. Cara, mas não veio me arrepiar, nada... Fez barulho pra lá. Fez barulho ali, pessoal. O mato tá totalmente fechado aqui, ó. Não tem como. Tá mostrando além disso, mas fez um barulho ali, ó. Lá. Lá. Barulho foi lá. Ai, cara, soltou. Acabou soltando aqui, pessoal.
Calma lá. Eu mesmo coloquei esse elástico aqui, tá? Por isso que tá acontecendo isso. E a posição é única, não tem como ficar fazendo isso, ó. Existe algo aqui nesse lugar que queira estar entrando em comunicação comigo? Estou sentindo fortes dores nas costas nesse momento, tá, pessoal? É um mal-estar e umas dores nas costas. Ah, dói as costas bastante, certo? Existe algo aqui que queira se comunicar comigo nesse momento? Entre em comunicação comigo, eu peço agora. O meu nome é Ulisses Deadline. Opa, olha lá, olha isso, pessoal. Olha lá, ó, tá vendo o toque, sim. Opa, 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 olha isso, cara, olha isso. Cara, você é louco. Cara, olha isso, pessoal, impressionante, impressionante. Cara, olha o aparelho travado, olha o aparelho travado. Olha isso. Cara, essa câmera precisa focar aqui. Olha isso, olha isso, ó. Cara, o aparelho travou. Quem é que está aqui nesse local? A minha presença te incomoda aqui? Não gosto de estar pisando num lugar assim, pessoal. Estou desligando o aparelho, certo? Eu não gosto de pisar num lugar assim, ó. Tá? Porque me dá uma... O meu sentimento é como isso aqui. Ai, nossa, fosse um túmulo. Opa! Ai, minha nossa! Opa, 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 opa! Opa, opa, opa! Cara, que sentimento, pessoal! Opa, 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 opa! Cara, olha isso!
Ai, minha nossa! Cara, agora me arrepiou, pessoal. Cara, me arrepiou, cara. Vocês têm noção disso, pessoal? Vocês têm noção disso aqui, ó? Olha isso, cara. Dá uma olhada nisso, cara. Opa. Opa! Cara, vocês viram o peso disso aqui, ó? Não é fácil. Comecei a sentir meu joelho aqui, eu não sei se é algo do tipo ou é recordação do que aconteceu. Cara, você é louco? Opa, eu vi algo aqui. Cara, eu vi algo aqui, pessoal. Eu vi algo aqui, ó. Eu sei que vós estáis me ouvindo. Eu sei que vós estáis aqui próximo a mim. Apareça pra mim, diga algo. O porquê da vossa presença aqui nesse local, mesmo após tanto tempo? O que te prende aqui? Opa. Opa, olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Está aqui. Diga algo pra mim. Opa! Um cara, olha isso, mano. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, olha isso. Olha isso. Opa! Opa, cara, que sentimento horrível. Cara, que sentimento horrível pra cá. Opa. Cara, que cheiro horrível, cara. Eu sei que vós estáis aqui próximo a mim. Ui, cara, olha isso, mano. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, cara. Cara, olha isso, mano. Olha isso, cara. Olha isso, pessoal. Opa. Cara, que é isso? Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, olha isso, cara.
Cara, eu falei pra vocês o sentimento aqui nesse lugar, ó. Você é louco. É isso aí, pessoal. Vou tá finalizando o vídeo aqui, ok? Houve um contato, sim. O mal-estar é grande e as dores são fortes. E é isso aí. Até a próxima. Com mais um Memória Sobrenatural.